Sabe o hand spinner? Não tem o hand spinner. Tá vendo esse pendrive? Muito antes do hand spinner, há muito tempo atrás, eu estava fazendo um curso de informática e eu sou muito ansioso. Eu chegava bem adiantado, ficava sentado esperando e eu não tinha um celular bom, eu não tinha crédito no celular porque sem dinheiro, né? Família, sem dinheiro não dá para ter internet em todo celular de casa. O meu não tinha. Eu nem sei se eu tinha celular, né? Mas eu tinha um pendrive. E eu ficava o quê? Pendrive. Girando. Eu acho que todo mundo girou pendrive. Todo mundo girou pendrive. Isso é normal. Mas eu ficava girando assim. Pá, pá. Tá vendo? Eu ficava girando assim. Eu gostava de girar. Isso marcou a minha vida. Porque depois de um tempo, muito tempo, na China, criaram o hand spinner. E eu fiquei pistola. Eu falei, eu podia ter criado isso. Eu sabia o que era um skate. Eu sabia o que era rolamento. E eu já fazia isso com pendrive. Por que eu não criei antes? Por que eu não fiquei rico em cima disso? Antes, desse pessoal da China. Porque eles leram meu pensamento, gostaram da ideia e me roubaram na cara de pau. Eu fico pistola com isso, eu não gosto. Por que isso acontece comigo? Isso acontece com vocês também? Vocês acham que vocês são roubados, que roubam o pensamento de vocês? Bom, mas é isso. É isso a minha ideia, a minha criatividade, onde que me leva. Penso muito nessas coisas, sabe? Então, se você, assim como eu, tem essas paranoia, essa saúde mental degringolada, deixa nos comentários se isso acontece com você. Curte o vídeo, assina o canal, ativa o sininho das notificações. Olha no link aí, que tem várias paradas. E até a próxima.